Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, Hoover abalando tudo e finalmente o Tubarão está com a gente. MC Rian, que honra ter você aqui no canal, seja bem-vindo. E Caeiras é praticamente a sua casa, né? Que toda vez que você vem aqui, irmão, você dá um espetáculo, né? Nem show, né, mano? É isso, obrigado, irmão, foi top o show hoje, gostei muito, Deus abençoe Caeiras. Beijando o coração de vocês, viu, galera? Tamo junto. Mano, como é que é pra você ver toda essa galera chorando, berrando, querendo invadir o palco pra poder tietar você, meu parceiro? Pô, mano, é muita satisfação, meu irmão. Eu fico muito feliz, papo reto, mano. Né, tipo, já cantei muito em cremesse, já cantei muito em cima de caixote de caminhão. E por muitas dessas vezes eu cantava só pros meus amigos. Então hoje vir um tanto de fã desse é uma satisfação. Beijo no coração, Caeiras. Deus abençoe, mano. Eu falo que eu já vi esses bailes quando você tava começando, irmão. De verdade, isso é uma grande inspiração pra gente. Irmão, pra finalizar, novidades chegando no segundo semestre. O que a galera pode esperar de MC Rian SP ainda esse ano? Pô, mano, pode esperar álbum novo em SP, MC e Bad Boys. Deus abençoe. Boa. Irmãozão, tamo junto. É nóis, satisfação, que Deus te abençoe grandemente. Que precisar contar com nós. Galera, segue o Rian aí. E o Tubarão roubou minha coroa. Igor, não vou te dar, caralho. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu! Pra bom.